O baú vibra ou faz barulho na estrada? Os baús da Icebras, na linha 100 litros, 140, 160, trabalham num processo diferente. As tampas têm travas ao redor, que possibilitam o travamento da tampa com o baú. E todos os baús da Icebras, da linha 100 litros, 65, 160, 140, tem autotrava. Então você fechou, ele não permite que tenha vibração. Quer comprar mais nossos produtos resistentes, autotrava e não vibra? Entre em contato com a nossa equipe.